jogo que promete ser surpreendente. Aguilar. Bola enfiada, que categoria. E aí pegou o pai. Entrou em impedimento. Robin. Pereira. Mathieu. Bruno. Preferiu cobrar curto. Mathieu. Foi pra cima, encarou. Toca e aparece. Toca e aparece. A bola é que corre por aqui. Nessa dividida, a bola sobrou. Se liga no lado do campo. Tá aberto, tem espaço. Opa, eles já perderam a bola. Afastou. Chega firme, acaba cedendo o lateral. Marcação chegou na pressão. Vai com tudo para cima da defesa. Vai pintar o cruzamento. Ele estava mal posicionado, não ia chegar nessa. Assim é falta. Caralho. Andreoli. Frieza. Boa troca de passes. Aguilar. Nada bom. Pegou a bola de graça. Passe horrível. Mathieu. Vai saindo. E o outro time já tá com a bola. Nagatomo. Entrada perfeita. Só na bola. Robin. Bola fica com o outro time. Aguilar, carai, tenta arrumar espaço no lateral, intenção era abrir a bola na ponta, acabou não dando certo. Mathieu,
Bruno. O time entra no campo de ataque. Está muito amarrado no meio de campo. Parece que nenhum dos dois times está muito disposto a se arriscar e botar pressão no ataque. Está com toda a cara de 0 a 0 mesmo. Aguilar. Os times foram iguais em quase tudo. Cobrança curta de escanteio. Opa, bola bateu em alguém ali. Escanteio. Pode chamar o livro dos recordes, é mais um escanteio. Virar sim, Thiagão.
bandeira já, em quantos escanteios eles vão bater? Vem a batida de escanteio. Bem na bola. Mathieu. Ele tá demais nos passes hoje, tá acertando tudo. Bruno. Mertens. Bruno. Mertens. E a bola é do gol. Partiu pra cima, vamos com ele. Bola dominada na ponta. Passe ruim, interceptação do meio do caminho. Manda a bola para o lateral do campo. Boa marcação, desarme na bola. Só lateral. Bruno. Robin. Pega na parede. E aquele favoritismo claro ficou só no papel, Caio. Dentro de campo não apareceu. O time mais forte não conseguiu impor seu jogo, Thiago. A verdade é essa. Não tá rendendo tudo o que pode. Vai pintar ataque perigoso. Eles tocam a bola com paciência. Estão esperando o melhor momento para finalizar. Faltam 8 minutos, o jogo está acabando. Falta pouco, os últimos minutos prometem. Aguilar, eles estão com a bola. Espera o melhor momento para dar o gol. Estava tudo indo bem, o toque de bola fluindo para os adversários. Para dar o gol, se empolgar. Mandou bem o lançamento por cima. Riscou o cruzamento para trás. Opa, ficou a cobrança. Corta a defesa, mas tem perigo ainda. E a defesa vai bem para afastar o cruzamento. Uma grande chance para a atacar. Impedimento marcado. É o lance que definiu o jogo. Eu não acredito. Pereira. Mais 2 minutinhos e o professor apita e acaba o jogo. Arbitragem, 3 minutos. Falta marcada.